Olá, boa tarde, está no ar o TV Verdade, aqui somente a verdade. Já falaram que eu tô com o botão aberto, fechei o botão, que aqui é o programa da família brasileira, botão aqui no ar. Gente, vocês viram essas imagens aí? E o Russo cantando, o Renato Russo, né? Ô, brincadeira, parece que ele fez a música hoje. Vocês, o que vocês estão vendo aí? Eu vou pedir primeiro ajuda aos universitários. Hoje nós estamos com a doutora Edinalva Borges, psicóloga, a fera da terceira idade, sabe tudo! Ela da primeira idade, que é a Carol Lagamba, o doutor Ricardo Tavares e o Éder. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Então tá bom. Edinalva, o que você... Bota o capozão ali, bota o capozão. Sabe o que é capozão? O capozão da viatura. O que você está vendo ali em cima do capô, Edinalva? Pode nos ajudar a identificar? Nossa. Alguém pode ajudar aqui nos convidados? Ali. Drogas. Parece munição. Munição, arma. E eu acho que droga. Drogas. Pacote de drogas. Que loucura. O cara tava trepado, hein? O cara que tava com isso. Então, quero dizer para vocês, né, na câmera totalmente aberta, que é a nossa 37, que um casal foi preso com tudo isso aí. Nossa, não, um casal. Um casal estava com tudo isso dentro do carro. Mostra as imagens tudo de novo. Para uso próprio, eu não sei. Mas tinha dentro do carro 2 tabletes de maconha gigante, 50 munição de calibre 32, uma pistola calibre 9mm, comprimidos de estimulante sexual e anabolizantes contrabandeados e mais umas cocitas. Mais grave ainda, fora o contrabando, as drogas e as armas. Né? O casal, um senhor de 53 anos e a mulher de 41 anos, foram presos em flagrante. E levados para a delegacia. Bem feito. E levados para o presídio. Bem feito. E mandado para o juiz o caso deles. Bem feito. Cadê a foto do juiz Edevaldo de Medeiros, que é o juiz lá da comarca de Itararé, São Paulo. Nobre juiz, qual foi a decisão do juiz? Mandou pra cadeia, no mínimo 30 anos. 30 anos. 30 anos. Você acha que não? Na ausência da pena de morte. Seria pena de morte, né? Na ausência da pena de morte. Sim. Num país civilizado, isso aí seria pena de morte. Doutor Ricardo? Carlini, depende de como foi feito o flagrante. Ele pode ter colocado esse casal na rua. Na rua? Mas não vou nem falar com você. Edinaldo, o que você acha que o nobre jurista paramentado, togado... Ele julgou, né, a partir das evidências que ele tinha. E condenou. Né? Espera-se a condenação, mas tem que ter, como o doutor Ricardo bem disse, tem que ter as evidências. Então tá, então pra vocês eu vou contar. Pra vocês eu vou contar a condenação que o juiz deu. Antes eu tenho aquelas noticinhas sobre o caso do Bruno G, né? O Bruno G, estão me perguntando o que é Bruno G? Bruno goleiro, porque toda hora tem que falar Bruno goleiro, goleiro, Bruno. Então eu falo Bruno G, que é mais rápido, né? Bruno G, tá bom? O Ricardo dá um sinalzinho pra Edinalva, no programa ao vivo, e tudo bem. Vocês lembram que eu falei aqui ontem que o doutor Wasley, que foi preso com 200 quilos de maconha, advogado, pediu para o Supremo soltar o macarrão, que está no mesmo caso do Bruno? Sim. Voltou atrás. O doutor Wasley deu para trás. Voltou? Deu para trás. O que é isso? Retirou o pedido do Supremo. Porque ele não deve ter reparado que o período em que ele estava preso, que o TJ confirmou a sentença do macarrão. Então ele não está na mesma situação do Bruno. Ah, ele já está com a sentença confirmada. Confirmado. Ele deu uma manota desgramada. Então, ele estava ocupado com outras coisas. Mas ontem eu fiz questão de falar que para que esses outros elementos fossem soltos, eles teriam que estar dentro das mesmas condições. E não estão. Do Bruno. Macarrãozinho já. Outra novidade, tem imagem do Bruno G aí? Bruno G? Outra. Hoje completam-se 4 anos da condenação, daquele furo de reportagem do Carlinho, da TV Alterosa, do dia que ele foi condenado. Tá? 4 anos, daqui a pouco eu falo mais sobre a intimidade do casal. Voltando ao juiz da comarca de Itararé, São Paulo, que caiu na mão dele, tá aí a foto dele, caiu na mão dele, o casal preso em flagrante pela polícia rodoviária militar. Não sei se é militar federal ou militar rodoviária de São Paulo, eles são muito atuantes lá. Deixa eu ver a viatura.
É a Polícia Militar Rodoviária de São Paulo. Que foi preso em flagrante com munição, maconha e um monte de coisa, tudo errado. Então, para vocês, em homenagem ao juiz Edevaldo de Medeiros, sua foto está no ar, doutor juiz. Eu vou ter que falar para vocês o que, que o juiz fez. Vou até segurar aqui. O que ele fez? O juiz soltou o casal. Correto. Eita! O juiz soltou o casal. Pode explicar por quê? Porque essa evidência aí não estava evidente. Maconha, né? Droga, arma, munição. Uso pessoal. É segurança própria, né? É contrabando. O juiz liberou o casal, botou na rua. Ele deve ter liberado, como eu disse quando você me perguntou, que as circunstâncias, outros fatos. Não deram. Não deram a ele a certeza de aí manter o flagrante. Acabou de chegar a decisão do juiz para mim, eu vou ler para vocês. Vocês podem botar aqui, a imagem Deus. Dos bagulho, a imagem do juiz. Nada almoço, é o que... juiz Edevaldo de Medeiros liberou o casal preso em flagrante com arma, munição, tijolo de maconha e contrabando. Porque no entendimento dele, a fiscalização de rotina feita pela Polícia Militar não tem significado jurídico algum para permitir a abordagem e a revista do veículo. Por isso, o casal não podia ser preso, porque muitas vezes os policiais param os carros particulares, isso é muito frequente quando você está andando na estrada, e sem ter cometido nenhuma infração, o policial vem e revista o seu caso. Por isso, a prisão é ilegal. Brasil! Dá vontade de vomitar! Dá vontade de vomitar! E falar que um sujeito desse é juiz de direito! A foto dele, ô, tá gente, na pelo tela. Amor de Deus! Eu só queria saber se esses dois canalhas traficantes dos infernos aí, se eles tivessem usado essa arma pra matar o filho do juiz, ou pra tentar contra o filho do juiz, se usasse isso aí pra contaminar a família do juiz, cidadão, se esse canalha ia fazer cidadão, alguma coisa, cidadão, isso é canalice, doutor isso Ricardo, é falta de respeito, cidadão, cidadão, isso cidadão, é falta de respeito hoje, à sociedade, hoje, isso é falta de respeito, tá fazendo o alto salário que a sociedade a paga pra ele, rápido, ele não merece. Que ganha 30 mil reais soltando o traficante, ó. Não merece, existe, tem que ser expulso. São Paulo. Existem muitas teses defendendo que o juiz sentenciou. Defendendo que maconheiro, traficante, contrabandista deve ser solto? Defendendo que esse tipo de abordagem é ilegal. Então, e se a abordagem continue, foi ilegal, Carol? Continue. Olha, tudo ilegal que for acessório ou não dela sendo, é nulo de pleno direito. Vossa Excelência está de parabéns. Nossa. Cumpriu o que determina ilegal a lei. Carol falando. Sendo ilegal. É frustrante o tanto que é difícil prender vagabundo nesse país. Porque ele tá ali, as provas estão ali que eles tinham maconha, eles tinham outro traficando. Tipo de droga, traficando e armas. É difícil, é moralmente horroroso. Não, esse... você não vai concordar no sentido, né? O comportamento do juiz precisa ser avaliado, Carlinhos. Precisa? Precisa. Ele tá precisando de psiquiatra? Olha, o comportamento dele, a atitude dele precisa ser avaliada. Tá porque tudo na cara tá ali. Na cara. O doutor Ricardo, o senhor me perdoa. Questionar eu a abordagem é uma coisa. Mas abordou. O cara da, tá trepado bancada, com não. Arma, droga e tudo. A Constituição é clara. Em flagrante delito, o guarda cidadão, pode entrar até dentro da casa ele da pessoa. Partiu do pressuposto que a abordagem é legal. Se a abordagem é legal, todos os atos inerentes à abordagem. Isso é, sabe o que está me parecendo? A história do grampo. Então, essa história do grampo, sabe? Aquela história do grampo que apareceu. Ah, mas pô, quem é que vai duvidar que não houve suborno desse? Olha, suborno? A acusação que você está fazendo é muito séria e até certo ponto leviana. Você está tratando com um magistrado. A Constituição, que seja mais o Bob Juliano, calma. O Bob Juliano, essa justiça está infestada de bandidos. A justiça está refém de bandidos.
O Thiago Costa Ramos, juiz de rabo preso. Adivinha com quem? Olha só. Já estão detonando aqui. Estão detonando aqui. Gente, é inadmissível, né? E a justificativa do... Então, polícia não pode mais fazer blitz? Não pode revistar? Não vai achar nada, então? Autorizada. Ah, mas como? Que tem uma autoridade, a polícia. Ele faz questão de falar. Tá o tipo de abordagem que foi realizada foi ilegal. E vou mais além. Se ele soltou e o promotor não concorda, recorra. Vá pro tribunal. Aí, nossa, que vão pagar a mão de diligência. Vá pro tribunal. Ele já deve estar lá em Miami, rindo da nossa cara. Igualzinho, tem gente que tá em barco namorando aí, tribunal. Ó. Ah, isso é uma vergonha. Estão satisfeitos com a decisão? O país vergonhoso. Recorram. No meu modo de ver, a sentença, a decisão do juiz que soltou, está correta, porque a abordagem, no entender dele, foi ilegal. Tá bom. Mesmo que fosse legal, seria imoral. E não vai ficar falando. Mesmo que fosse legal. Não, mesmo. Tá com medo? Psicologicamente, aqui o ambiente está pesado. Tá lento. Dinaldo, eu só peço. O doutor Ricardo falou que a abordagem foi errada e que o juiz que está certo. O que que acontece? Juridicamente, a abordagem pode sim realmente estar errada e o juiz está certo. Só que no discurso do juiz, não justificou essa abordagem errada. O discurso dele demonstra para mim, como psicólogo, que tem algo ali nas entrelinhas. Eu só quero fazer um esclarecimento para vocês que não conhecem o estado de São Paulo ou não conhecem o estado do Paraná. Itararé é um município no sul do estado de São Paulo, na divisa com o Paraná, e, por acaso, passa por Itararé o caminho mais curto até Foz de Iguaçu, onde entra todo o contrabando e todas as drogas ali por baixo. É 700 quilômetros, é uma linha reta de Foz de Iguaçu a Itararé, de Itararé está dentro do estado de São Paulo. Por acaso, esse casal estava nesse município onde acontecem esse contrabando e esse tráfico. Por acaso, por acaso. Será que a sua excelência, o juiz, não sabe disso, que ali é uma rota conhecida? Mas, já que estamos falando de abordagem, eu vou exibir outra abordagem agora da Polícia Militar do Rio de Janeiro para avaliação de vocês, para saber se está correta a abordagem ou não. Vamos à abordagem feita pela Polícia Militar do Rio de Janeiro a um casal que também estava num veículo lá na minha querida linha vermelha, linha amarela, tudo ali perto, é tudo nosso. Vamos à abordagem. Olha aí. É os dois, ó. Olha aqui do lado. Ô, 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 como é que é? Vamos apagar essa porra, os dois aí. Joga fora. Joga fora, cadê o teu? Vamos parar com essa putaria aí, porra. Desculpa, é o caralho. Vamos, vou explicar para vocês de novo. É uma abordagem da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Eles colaram a viatura, é uma viatura do BOP, que estava ao lado do carro de dois jovens, os dois jovens fumando maconha do lado da viatura do BOP. O policial apontou a pistola para eles e falou: por favor, livre-se do flagrante. Que coisa é essa agora? Fumando maconha? Exibe de novo para o pessoal entender como foi essa abordagem da Polícia Militar do Rio, do BOP ao casal de maconheiros. Vamos ver. Olha aí. É os dois, ó. Olha aqui do lado. Ô, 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 como é que é? Vamos apagar essa porra, os dois aí. Joga fora. Joga fora, cadê o teu? Vamos parar com essa putaria aí, porra. Desculpa, é o caralho. Desculpa, é o carvalho. Eles pedem desculpa. Carol Lagamba, você é a jovenzinha do programa, Ninfetinha. A polícia agiu corretamente? Olha, o negócio, eles deram uma colher de chá, né, pra esses maconheiros. Deram? Deram. Eles não foram éticos na abordagem, por assim dizer, de abrir, vamos apagar isso aí apontando uma arma. Não foram éticos, mas foram camaradas. Deram foram uma camaradas? Prensa ali. É, gente, o BOP qualquer um treme na base. Agiram né? E fumar maconha do lado da viatura tá do BOP. Tá totalmente errada. Por isso que eu tô falando, deram uma colher de chá. Deram, doutor, vamos lá. Doutor Ricardo, a polícia agiu corretamente? Claro que não. Não? Isso não são termos de ser empregado. Então tem que deixar o povo fumar maconha? Não. Outra coisa, fumar maconha é crime?
Não é crime mais. Ah, tá liberado? Não é crime mais. Tá liberado? Não é crime mais. Vende aonde? Olha, eu estou acostumado com a polícia mineira. Os policiais mineiros não usam esses termos. Como diz você, Carvalho. Carvalho, né? Não sei mais o quê. A abordagem foi correta ou não? Não, a abordagem não foi correta, não. Não foi. Primeiro que ele estaria fazendo uma intervenção. Ele simplesmente chegou de uma forma muito truculenta, né? E eles estavam errados? Sim, né? Entre aspas, há ressalvas, como o doutor Ricardo bem disse, referente que não é crime, fumar maconha, uso próprio não é crime, mas a polícia também exagerou. Então, todo mundo aqui concorda com você, com o doutor Ricardo, só a Carol, que está no ponto. Cidadão também condena essa atitude, né? Ô, Carlinho, vamos em primeiro lugar. Que quando esse policial falou isso, esse termo aí, ele falou o caralho, não é isso que vocês estão pensando, não. Caralho! É um advérbio de intensidade. É aquela casinha que fica lá no alto do mastro, mais alto do navio. Exatamente. Que balança muito e é o pior lugar para trabalhar. Por então, isso que se chama casa do... A casa do caralho, aquela casinha lá. Eu vejo um navio, um navio em via pública. O policial falou... É a primeira vez. O policial falou... corretamente ou não? O desodorante está fazendo efeito. O policial abordou corretamente, porque se fizesse o trabalho que tinha que ser feito, ia aparecer um juiz com a cabeça do doutor Ricardo, que acha que por não ter cana, grade, fumar maconha deixou de ser crime. Cidadão, é um crime ético, é um crime moral e é um crime legal. A abordagem foi bem feita. A abordagem foi bem feita. É o artigo 28 da lei. Foi a mesma. Foi uma pena. Ainda deu uma aula para o maconheiro. Agora, foi uma pena, Carlini, que não prendeu o motorista que estava dirigindo sob substância tóxica. Infelizmente... É proibido também. Infelizmente, nós andamos aqui em Belo Horizonte, Alto da Afonso Pena, Avenida Cristiano Machado, Avenida Olegário Maciel, e sente cheiro de maconha. Estão pedindo para exibir a abordagem de novo. Exibe. Olha aí. É os dois, ó. Olha que lado. Ô, como é que é? Vamos apagar essa porra de dois aí. Joga fora. Joga fora, cadê o teu? Vamos parar com essa putaria aí, porra. Desculpa é o caralho. Eu confesso que eu concordo com a abordagem. E faça o pequeno número de policiais, o grande número de maconheiros, tem que ser uma abordagem rápida mesmo. Ia ficar preso. Mas eu quero dizer que o Paulo Júnior diz aqui, vagabundo merece ser abordado pela polícia com truculência, porque eles financiam o crime, doutor Ricardo. Ah, o Guilherme, a abordagem certíssima da PM do Rio deveria dar era 3 tapas na cara de cada um, falou aqui o Guilherme. Ô, Guilherme. O Hélito, a polícia tá certa, o Hélito, o Brasil tá igual ao circo. O Paulo Júnior, imagina se a polícia agora vou ter que pedir autorização judicial para revistar casa de vagabundo e carro de vagabundo. Mas como chama esse rapaz aí? Paulo Júnior. Ô, Paulo, para se fazer uma revista em domicílio... E no carro? É necessário ter uma ordem judicial. E no carro? Para se fazer uma revista no veículo também, é necessário... Guilherme Rodrigues, Carol, às vezes já foi liberada a maconha, o doutor Ricardo não contou para ninguém, nós não estamos sabendo. É só você lê o artigo 28 da Lei 11.343. Doutor Ricardo acaba de liberar a maconha. Não, liberou. O artigo 28 é que deu a condição. Deu a condição. Claro que não, claro que não. Claro que não. Eu não sou maconheiro, mas eu defendo a lei de unhas e dentes. O artigo 28 dá a condição àquele que usa a droga poder rever a sua situação. Pode gerar também, fazer cursos, pico, pode tudo. Desde que ele seja usuário ou dependente, ele não é apenado. Então acabou de liberar. Não é heroína, morfina, cocaína. Ele não é apenado. Na cabeça dele. Não deixa de ser crime. Só não tem, infelizmente, cadeia. Que um deputado que, graças a Deus, está nos quintos dos infernos, descriminalizou o uso da droga. E foi aí que vieram as armas supersônicas para ir matar todo mundo. Os fuzis, as metralhadoras, os Carol Lagamba! Carol, está chegando aqui uma informação da PM, que eu quero que você, junto disso, também avalie a situação que está no ar aí dos PM. Vamos lá. A polícia militar informou que, na realidade, a abordagem foi inadequada, a Polícia Militar do Rio de Janeiro.
E os policiais deveriam ter solicitado que o carro parasse, realizasse a abordagem e conduzir as pessoas para a delegacia. A PM informou que todos estão recebendo instruções, os militares, com relação ao emprego tático do armamento na abordagem desses casos, Carol. Pois é, Carlinhos, foi o que o cidadão falou. Mais uma vez, estamos com a razão. Mais uma vez, Lagamba. Vamos lá. Eu falei desde o início, não foi muito ético a forma como foi abordado. Eles deram uma colher de chá para um usuário de droga. Chá de cogumelo, né? Chá de cogumelo também, no caso. Mas o negócio é o seguinte, se você quer se matar fumando maconha, tomando droga, tomando algo que seja, o problema é seu. O problema é quando você coloca em risco outras pessoas que estão ali. O cara estava usando droga enquanto estava dirigindo. Então, realmente, uma abordagem mais forte, ok, para o carro e agora nós vamos fazer a revista e vamos, de acordo, ser levado para a delegacia. E essa camaradagem, quando eles, a nota da polícia, eles foram camaradas por quê? Eles deixaram, simplesmente foram truculentos, deixaram... Normal, aí apareceu presunto. E não pararam, ainda né? Ainda parece, né, minha querida Elisa? Eu só quero perguntar uma coisa aqui, que eu fiquei com uma grande dúvida. Pergunta o doutor Ricardo, que ele sabe tudo. Exatamente a pergunta é para ele. Quando você tem alguma situação que é suspeita, por exemplo, um carro suspeito, quer dizer que a polícia, no caso, igual foi aí que pegaram esse casal, eles não poderiam parar, por mais que, por exemplo, o carro fosse um carro bomba, eles fossem fazer um atentado, tipo assim... terrorista. Você não pode parar. Eles não iam explodir ter... caixa de banco, iam... né? Exatamente. Não pode parar. Não pode parar. Eles Carol, iam ter... minha isso querida é Carol. Isso é uma tese que foi levantada. Que fala que o carro minha querida não Carol. Para. É isso óbvio. É tese, isso não é lei. É óbvio que se tiverem a certeza que um carro está parado ali, repleto de armas, vão assaltar, vão explodir um caixa eletrônico, eles vão intervir. Aí pode. Por quê? Com licença, vão dizer vamos mais, sabe por quê? Que o juiz porque para se chegar a isso, é necessário todo um trabalho policial, todo um trabalho da inteligência da polícia. Se ela detectou, vou dizer mais. Muitos vão até o juiz. Recebendo aqui uma mensagem. Pede a ordem. Para do que a operação Lima, não que é o nosso querido disso. Bad Boy, um dos mais atuantes. Esse é o cara. Que apreende maconha e cocaína todo dia. Não é dia sim, dia não, não. Parabéns para sua equipe, Bad Boy. Ele diz aqui, doutor Ricardo, para fazerem revista em veículo, não é necessário ter ordem judicial. Ou então todos os guardas de trânsito do planeta estão errados. Ô, Bert. Faço apreensões todos os dias de drogas. Estou errado, então? Ô, Bert, você... Tá pra você. É, eu gosto muito dele. É um policial excepcional. Vai te prender. Excepcional. Vai te dar flagrante. Não vai me dar nenhum flagrante, porque eu pelo menos... São uma droga, não, pode as minhas ideias estão embasadas em embasadas? Ordens... Embasadas em lei, em ordens legais. Então, querido, você sabe muito bem que o cara... Já chamou de querido, Bad Boy, quando, já quando você não... Começou a chamar ele de querido, é porque afinou. Eu discuto com qualquer um que chegue aqui e vá falar sobre a lei. Você está brigando com o Bad Boy? Não, quem sou eu para brigar? Nós discutimos ideias. Ah, como você está debatendo com o ideias. Claro, se a lei determina uma coisa, eu não tenho como sair dela. É igual o juiz. Se o juiz tem que estar de braços dados com a lei, ele não pode sair dela, independente dele te agradar, me agradar, agradar a tá comunidade. Certo. Olha, é isso, na cabeça é vagabundo. Isso, eu só queria explicar uma coisa. Isso é uma tese que alguns juristas do mal estão usando para dizer que o carro é uma extensão do lar. E como tal... Pode ser o lar do capeta também. Exatamente, normalmente é. Então, eles estão entendendo que para examinar o carro tem que ter um mandado de busca e apreensão. Agora, só que tem um princípio constitucional também que fala que, havendo flagrante delito, o policial pode até derrubar a porta da sua casa e entrar lá. Tá na Constituição. Tema... Então, antes de pedir direito, cambada, vão cumprir os deveres. É tema para minha querida Edinalva, que hoje está aqui, Dia da Mulher. Parabéns para as mulheres, mas eu detesto igual de Dia da Mulher, que Dia da Mulher é todo dia. Todo dia, né? Isso aí é a coisa mais sexista e mais preconceituosa que tem, Dia da Mulher.
dia da consciência negra. Então, preto não pode ser preto todo dia do ano, não? É, é o dia da consciência negra? Isso é racismo, pô. Mr. Carter, tamo junto. Ele fala isso também. É que falta um adjetivo só, Carlinhos. Hoje é o dia, vírgula, especial da mulher. Tá bom. O dia da mulher é eu quero. Agora hoje eu quero imagens ao vivo e aéreas das Filipinas. Tem mais das Filipinas? Nossa equipe das Filipinas tá aí? Nós estamos com uma aeronave do TV Verdade sobrevoando as Filipinas nesse momento. Você sabe que nas Filipinas maconheira é tudo liberado, né? Droga, liberado, né? Liberado. Mas depois vai pro caixão. Depende pra quê que é liberado. Lá, droga, o negócio é arretado. Lá você pegou com baseado, vai... não vou nem falar. Mas eu quero dizer pra vocês que para traficante lá já existe pena de morte nas Filipinas. Traficante preso lá, pena de morte. Outro dia a Globo ficou sabendo, pela primeira vez, mandou fazer matéria com uma menina que está presa lá. Parabéns, Rede Globo. 50 anos atrasada, mas com tudo detalhe, bem. Né? O governo está pedindo ajuda da população. Ah, tinha uma aí que ajudava. É. Tinha uma aí que ajudava. Falar nisso, parabéns a todas as mulheres, menos para ela. Oi, eu quero dizer o seguinte, com essas imagens das Filipinas, quero dizer para vocês que foi aprovado ontem na Câmara dos Deputados das Filipinas, que é um país democrático, né? Foi aprovado lá ontem na Câmara dos Deputados, sentença de morte para qualquer crime relacionado à droga. Eu disse qualquer crime, não só tráfico. Uso também. E os deputados de lá, que são muito humanos, eles deixaram no projeto a opção para o condenado escolher como cumprir a pena. Como morrer. Então, o condenado à morte pode escolher se ele quer enforcamento, fuzilamento ou injeção de veneno. O que, que o senhor achou desta atitude democrática da Câmara dos Deputados das Filipinas, cidadão Ender? Excelente e profilática. Por quê? Excelente e profilática? Profilática. Pena porque... de morte para maconheiro? Mas é lógico, observe, cara. O Vitor, nosso amigo que vem aqui no programa, se fosse lá, o Vitor que vai matar. Basta. Olha, o negócio é o seguinte, não. Observem as construções que tem nesse país. Ah. Olha que maravilha. O que tem a ver a maconha com isso? Então, isso aí você vê que o país é um país desenvolvido. Ah, um pessoal que não tem traficante. Então, se deixar em pouco tempo, você não pode visitar os monumentos desse aí, porque tem tiroteio na rua, tem acerto de conta na rua, Edinalva, tem bala perdida. O dependente que tem, então, maconheiro lá nas Filipinas tem que ser morto? De maneira alguma, Carlinhos. O dependente, ele é doente, ele precisa de reabilitação. Ele precisa de cuidados. E como é que ele descobre que ele precisa disso? Sabe quem que eu acho que são os doentes? Próximas. São os deputados lá da Filipinas. Esses isso. São doentes. Uhum. Estes são doentes. Eu só queria entender o seguinte. O usuário, quando já está na pereba mesmo, com pessoas doentes. Já tá lá babando. Pessoas doentes, o cocô tem que ser aí, tratado. Aí todo mundo vai ter dó do usuário. Aí a previdência social não vai pagar. Cada vez. Os doentes são os deputados da Filipinas. Isso você já falou. Indonésia. Com todo respeito, o usuário. Você já esteve lá. Pois é. A Carol já morou esses lá. Esses países, Indonésia, Filipinas, Malásia, gente, é uma pobreza impressionante. Olha é isso, tipo assim, Dragão. Rico, pobre, não existe. Ué, igual o Brasil, então. Mas assim, aqui ainda tá muito melhor. É? Com certeza. Então, não, lá tem tá muita droga rolando, tem muita droga rolando. Apesar mesmo, da pena de morte? Não, o que que tá acontecendo? Agora estão vindo políticas mais rígidas que estão punindo, eles estão bem extremos. E é isso, eles não teve como continuar com a política mais branda. É o que tipo eu tava assim, falando. Carol, você sabe o que que eu tô pensando dessa decisão? Deve. Eles estão querendo acabar com a pobreza. Então, pra acabar com a pobreza, mata todo mundo. Que pobre é droga? Falando que só pobre usa droga? Ela tá falando. Drogada, ela tá falando. Só pobre é condenada. Essa é uma pobreza extrema. É eu estou nas vem. Águas não, dela. Fedorena. Aí que se engana. Quem usa muito lá são totalmente os que têm dinheiro, muito dinheiro nas principais cidades. Vai matar os ricos, doutor Ricardo. Sabe o que é o grande problema? Eu acredito vendo. Não são políticas, eu não concordo com a Carol, que ela fala que as políticas, tem que ter política de prevenção. Justamente. Né? De buscar a educação, buscar o conhecimento.
respondendo ao cidadão Éder, a questão é o familiar que vai estar próximo da pessoa e saber que ele está dependente e buscar ajuda. Não, doutora, eu sou mais ignorante, eu penso o seguinte, o sujeito só descobre que ele é dependente depois que ele fez a burrada, para não falar que é uma M, de experimentar essa porcaria. Aí o cara fica devendo o traficante, que o traficante não obriga ninguém a consumir isso. É você, gente, que tem que ir ao traficante. Internet pegando depois o traficante fogo é que é culpado, aqui, sabe? Gente, até nós temos que pegar o usuário e moer esses caras no pau. Ah. São esses caras. Mas ele é doente, Filipinas ao vivo querem matar os maconheiros nas Filipinas. Estão querendo matar maconheiros. Tem que ir pro Senado ainda, né? Agora vai pro Senado. Estão querendo matar. Nós não vivemos. Eu morro com uma notícia dessa, cidadão. Cidadão, quando eu vejo uma notícia dessa, eu morro. O quê? Não, quando eu vejo uma notícia dessa, eu morro. Ele dá risada. É, ele é. Gente, ele gosta, eu te disse. Ele... Peraí. É triste. Eu tive aqui uma falta de ar, peraí. Não é, falta de foco. Paulo Miranda, traficante pode tirar a vida do cidadão de bem, mas ele não pode matar. Fala ele aqui. Ele não pode morrer, né? Ele não pode morrer. Desculpa. É que eu tô enxergando. O Elcio diz aqui, se a polícia tivesse pego uma arma dentro do carro de um trabalhador, o juiz lá ia soltar? É claro que não. É trabalhador, não pode gastar com coisas assim, não. Cidadão, e se o seu filho fosse um maconheiro nas Filipinas? Olha, seria uma decepção, mas eu diria, meu filho, eu queria que você fosse pro céu, mas você pode ir pro inferno e vai com o doutor Ricardo vai ficar longe das Filipinas, vão enquadrar ele lá. Companheiro, eu não sou um usuário de droga, tem favor. O Célio Lua, dá um abraço para essas mulheres lindas que estão com vocês hoje no Dia das Mulheres. Pode deixar, Célio, eu vou dar um abraço. Não, Muito bem. Patrícia Azevedo, todo dia é Dia da Mulher, hoje é só o Dia Internacional de dizer isso. Obrigado, Patrícia. O Lucas, aqui no Brasil também deveria ter sentença de morte para traficante e usuário. Todo mundo está pedindo isso. Aliás, até o traficante está pedindo. Porque quando vem um outro traficante da boca contrária, aquele mata. Cara que é dependente do álcool, que é um doente do álcool, vamos matar também. E como é que ele descobre que ele é dependente? Um abraço, Célio. Ele que é lá de Cachoeira do Campo, tá ligado todos os dias. Fazer a nossa prevenção. Vamos prevenir. Progredir. Tem mais participação. Cadê as imagens? Estão pedindo imagens de maconha. Que tem cara aqui escrevendo, eu não vou ler o nome para não fazer propaganda. Tem gente fumando maconha sem ter verdade. Que vergonha, hein, meu filho? Você não tá pegando nem a metade do programa. Carlinhos, tô curtindo o seu programa, fumando um. A hora que você achar que tem abertura, tá acabando o programa e você não viu. Não, por quê? Você tá dizendo que fica demente? Fica demente, vai beber água do vaso, fica com fome. Bebe água do vaso? Bebe, fica com vaso de planta? Vaso sanitário, qualquer água que tiver, fica tudo com sede lá. Meu Deus do céu, vamos às partes. Vai beijar a mulher, rapaz, muito mais bonito. Ah, fica aí. Maconheiro não gosta de mulher, o senhor tá dizendo? Gosta nada, eles gostam de ficar com a trem. Você está dizendo então, agora, no programa de hoje, que todo maconheiro é gay? Eu não tô falando Edinaldo, que ele é gay, só falei que ele não gosta. Não procede. Não tem nada a ver. Não gosta, não é chegado. Não, se não, gostasse... O desodorante que ele toma, hoje está fazendo efeito mais cedo. Buga diz aqui, pena de morte para traficante, que são o lixo da população. Doutor Ricardo, não vá para as Filipinas. Não vai, o Bob Juliano, viciado não é doente, é sem vergonha, doutor Edinaldo. Não, não. De jeito nenhum. Quem é esse? Esse é o Bob. Bob, a pessoa que ela é um dependente químico. Ela é a droga, a química cerebral é mais forte do que ela. Ela precisa de ajuda, ela precisa de tratamento. E ele dá os parabéns para as Filipinas. Ele só descobre isso a partir do momento que ele quer ser o mais bonitinho, que ele quer fazer sexo melhor, que ele quer cantar melhor, que ele quer ser mais inteligente. Aí ele entra em contato com a droga. Bob e Juliano pergunta, bancada Tammy Gretchen comemora o Dia das Mulheres? Ah, eu acho que não. Não sei responder. Ela não quis ser mulher, ela abriu mão de ser. Eu acho que ela não comemora, ela fez opção de ser homem. O Dutra diz aqui, a busca em veículo está vinculada ao poder discricionário de polícia. Lógico que pode ser feita sem autorização judicial. Vamos voltar a explicar, igual o cidadão disse, tem entendimentos que o veículo é uma parte da residência. Mas não é lei. Para Carlos Martins. Parabéns, cidadão Éder. Obrigado, Carlos. Bob, Indonésia... Não, já falou isso. É.
Doutor Ricardo, parece que é contra a moral, errado pelo é certo, diz aqui o Cláudio. Ô, meu querido Cláudio, se eu estiver errado, a lei toda está, porque eu estou aqui defendendo a lei. Você precisa ler um pouco o mais. O Breno, viu? Cidadão, fica mais calmo, daqui a pouco você vai ter um AVC, você fica vermelho na televisão aqui de casa. Mas eu não consigo, sinceramente, eu quando aqui, eu vejo famílias ameaçadas, ou talvez ele nunca tenha passado perto de uma mãe que chora em cima do cadáver do filho. Ô, gente, a Lucimar, eu peço desculpa pra você, mas ela falou, Carlinhos, eu gosto demais do seu programa, mas tá ficando chato com tanta abobrinha que esse doutor Ricardo fala. E aí? Aí é muito simples, mude de canal. Não, muda não, virou cedo o programa, vou mudar de canal, tá louco? Mude de canal. Mas mude de canal, as abobinhas, não. As Rafael, cidadão Éder, desce o povo, cidadão. O Laos está falando aqui, uai, estão falando no programa que está liberada a maconha, então posso fumar que não vai acontecer nada? Não, você vai para cadeia se você fizer isso, você seu louco. Você não vai ser preso, você vai ser enviado a um local para um tratamento. Cidadão, doutor Ricardo, Cheyenne Ferreira, então quer dizer que toda vez que eu for parada numa blitz com o carro, posso processar os polícias e o Estado? Não faço não, que você vai tomar um pau. Você tem todo o direito de processar. Não tem. Todo você tem, direito não é de lei. Processar. Isso é entendimento. Todo direito isso é doutrina. De processar. É doutrina, como o cidadão isso é literatura disse, jurídica. Atenção, carro... imagens de um ladrão lá do lado do complexo do Alemão, outro? Na minha querida Vila Córdoba, do lado da Penha, ali desce o complexo, como se fosse pular já para Avenida Brasil ali. Ali é uma área boa. Só que lá ele foi roubar um celular. A galera da comunidade... Uhum. Pegou e parece que ele se arrependeu, deixa eu ver. Não. Tá na igreja, ajoelha logo, pede perdão. Ajoelha. Perdão. Olha pra lá, pai. Ai, Deus me perdoa, te perdoa, cara. Fala, eu roubei o celular, calma aí. Eu roubei o celular. Porque a família me faz eu fazer isso, primeira vez que eu faço na vida. Eu peço perdão, não é porque você não me achar não, mano. Eu peço perdão porque eu tava com fome, tô sempre com fome. Eu entrego a vida. Mas perdão, mano. Vamos descer pra baixo, perdão. Bora. Agora, dá o telefone. Será que é da baixo perdão assim? Bora. Vamos sem ter. Agora desce com ele. O som pistola apontado pra ele. Bora, meu pai. Bora. Mais bonita, cidadãos que convidaram a doutora. Convidaram de tal forma. O amigo do alheio, o ladrão de celular, aí a igreja pediu perdão. Foi um ato bonito. Depende, né, Carlinho? Como que ele foi convidado, né? Como que ele estava. Da igreja? Será que foi assim? Uai, não deve ter sido, né? Pelo jeito. Pra mim é um ato, humilhação extremo. Ele estava com muito medo. Humilhação é a vítima extremo. Que ficou sem o celular, extremo. Que trabalhou para comprar o celular, e um vagabundo com essa cara de capeta aí, ó. Olha lá, você vê que ele não gosta de trabalhar. A cara dele diz que não gosta de trabalhar. Já ajoelhou logo. Vagabundo é assim. Ele estava com medo, Lá vem, lá vem o Carlinhos. Lá vem o Carlinhos. Escreveu aqui. Lá vem o cara. Com o Igor Seixas, que é o humorista oficial da TV Verdade, veio só uma vez no programa, nunca mais chamaram dele. Mas nós te ama, você me deu onda, Igor. O Igor diz aqui, hoje o cidadão cheirou tênis pé Baruel. É aquele trem pra botar nos pés doentes, né? Pra não dar chulé, pra não dar frieira. É o Igor que falou isso? O Igor falou que você cheirou tênis pé. Ô Igor, você tá precisando jogar isso na cabeça, você tá com chulé na cabeça. Ai, ai, daqui a pouco notícias de Bruno G. Daqui a pouco Bruno G. Agora a homenagem linda que a PM fez pras mulheres hoje. Com isso nós vamos pro intervalo e voltamos. Linda homenagem da polícia. Mulher é fraca? Vamos ver. Ser mulher é ter medo de altura. É se assustar com bomba. É não saber nada de trânsito. É ter medo de escuro. É ser o sexo frágil. Ser mulher é ser o que ela quiser. Nós temos ao vivo do Bruno G e sua esposa Ingrid.
Bruno G, Bruno Goleiro, né? Senão toma muito tempo. E com essa imagem maravilhosa, eu quero mandar um abraço para o Zé Antônio, meu amigão, e para a mãe dele, Dona Maria das Dores, 83 aninhos, Dona Maria das Dores. Um beijo para a senhora. Um abraço para a Isabelle Belinha, lá de Uberlândia, para a Jéssica Barbosa, o Alexandre Ávila, o Tiago Militani, a Carolina Pereira. Abraço também para o Samuel Linhares, a Paula Pétala, a Daniela Carbani, o Wesley Vladimir Souza, o Elisson Ramos e Carlos Israel Carvalho, aqui de BH. Abraço para o Cristiano Moreira, lá de Manhuaçu. Célio Freitas, já te mandei um abraço hoje, meu querido. Cachoeira do Campo, ligada no TV Verdade. Um abraço também para o Almeida Santos e toda a galera do São Francisco, lá da cidade de São Francisco. Muito obrigado, gente. É Bruno e Ingrid. Sexual Healing. Notícias rápidas para vocês do casal G, do casal Bruno G. Dorgal, nosso querido desembargador Dorgal de Andrada, família que remonta à democracia, ao império, à república, o desembargador Dorgal de Andrada, que cuida do caso do Bruno G, soltou a nota oficial no site do Tribunal de Justiça, a nota está na tela. A nota diz o seguinte, a apelação do Bruno está no prazo. Ele não diz claramente, mas ele diz que o processo do TJ está regularmente em dia, com os prazos inteiramente dentro do que prevê a legislação, inclusive com o atestado mensal de certidão do Conselho Nacional de Justiça. Ou seja, na avaliação do desembargador que cuida do goleiro B, do Bruno G, o Supremo aí... deu bola fora o ministro Marco Aurélio. Bruno. Exatamente. Bruno não. Foi pênalti agora. Para quem conhece o doutor Dorgal, é um homem de pulso, é um homem firme. Se dependesse dele, jamais uma barbaridade teria acontecido. Todo mundo que conhece sabe que ele é um cara muito firme. Ele é duro mesmo na decisão. Ele pode não agradar. Imagens do Fla-Flu, Flamengo e Fluminense, que teve nesse fim de semana, né? A torcida gritava lá, Bruno, torcida que gritava, isso? Torcida que gritava. Deus. Ninguém deu, nenhuma televisão falou, mas para vocês eu conto. E enquanto a torcida gritava isso, ele estava assistindo ao jogo com a esposa e ele ria. Recebia essa informação que ele dava risada enquanto o povo pedia o nome dele na torcida. Ele riu muito com isso. Que coisa! Mas no final chorou porque o time dele entrou pelo canto. Como sempre. Chorou. Porque as pessoas elas gostam do Bruno, o mito, antes do assassinato, entendeu? Elas não fazem essa associação quando elas querem. É uma pena, né, doutora? São pessoas que não leem isso, elas não têm isso. Então, por isso... Mensagem final do Dr. Ricardo, mais querido dos maconheiros. Eu quero primeiro mandar um abraço especial para a Carol, futura colega, lá da Nova Pampulha, em Ribeirão das Neves. Quanto a esses assuntos que nós discutimos tantos e debatemos tantos, eu vou morrer defendendo a lei, custe o que custar. Lagamba. E doa quem doer. Vamos lá. Quero mandar um beijo especial para o Guilherme Rodrigues, mas especialmente para todas as mulheres do Brasil e do mundo inteiro. Beijo e até a próxima. Minha querida amiga Dinalva Borges, um prazer em recebê-la, sua mensagem. Quero mandar um beijo para todas as mulheres e dizer uma coisa. Eu não quero parabéns hoje, eu quero justiça e respeito. Parabéns. Curto e grosso, cidadão. Pois é, eu tenho só que parabenizar todas as mulheres do mundo, especialmente, né, vou fazê-lo na pessoa da minha amada mãe, Dona Helena, que está lá nos assistindo, e a todas aquelas que circundam as nossas cuidadoras, a Camila, enfim, todos que estão lá cuidando dela. Mas quero dizer uma coisa, infelizmente... A Edinalva precisou pedir respeito no Dia das Mulheres. É uma vergonha. E em nome de todos os homens cruéis que impedem mulheres de serem felizes e que agridem mulheres, que às vezes até matam mulheres, eu peço desculpas a vocês e peço a Deus que dê a vocês vida e saúde. Tem imagem da Elisa Samúdio? Tem. Essa é a Elisa Samúdio, assassinada em 2010 pelo Bruno e seus comparsas. Eu quero desejar feliz Dia das Mulheres para a Elisa. Por que ela não pode receber feliz Dia das Mulheres? O assassino dela foi solto. Elisa, feliz Dia das Mulheres para você.
Feliz Dia das Mulheres para você, Elisa Samudio. Porque se seu assassino está solto, você está viva então, né? Não está cumprindo nada, não está puxando cadeia. Elisa Samudio, Feliz Dia das Mulheres. Tchau.